Olá, tudo bem? Nós vamos falar um pouquinho, muito rapidamente, um vídeo curto, sobre o Cerrado Brasileiro. Por quê? É onde estão acontecendo incêndios. O Cerrado é algo muito importante. Nós estamos com um problema ambiental nesse momento no Brasil. Eu vou ler o texto rapidamente e a gente encerra para o vídeo ser de fato um vídeo pequeno. O Cerrado é a savana com maior biodiversidade do planeta e sua importância está além da variedade de fauna e flora. Das centenas de espécies exclusivas do bioma, sua relevância se estende a outros países da América do Sul porque é em seu espaço territorial que se encontram as nascentes das três maiores bacias hidrográficas do continente: Amazônia, Barra, Tocantins, São Francisco e Prata. Trata-se de uma única savana do planeta dotada de rios perenes. Olha só. As bacias hidrográficas têm sua origem no Cerrado, que tem sua origem no Cerrado, abastecem cerca de 40% da população brasileira e parte da população da Bolívia, do Paraguai e do Uruguai. A Bacia Platina, que abriga o início das bacias do Paraná e do Paraguai, dois rios, por sua vez, é também resultante de águas que surgem no Cerrado. Essas bacias juntam-se e formam a rede de drenagem que envolve o Rio da Prata, um dos mais importantes da América do Sul. Além disso, a vegetação do Cerrado também auxilia na captação de águas das chuvas para o abastecimento do aquífero Guarani, o segundo maior reservatório subterrâneo de águas no mundo. Ele abrange 1 milhão e 200 mil quilômetros quadrados em áreas densamente povoadas no sudoeste do Brasil e se estende ao Paraguai, Argentina e Uruguai. O Cerrado atua como um elo entre quatro dos seis biomas do Brasil: a Mata Atlântica, a Amazônia, o Pantanal, todos considerados patrimônio nacional, e a Caatinga. No caso do Pantanal, maior área alagável do mundo, 100% da sua água tem origem no Cerrado. 100% da sua água tem origem no Cerrado. Apesar de estar concentrado no Brasil, o Pantanal também avança pela Bolívia e Paraguai. Mais uma vez, o Cerrado mostra-se estratégico para outros biomas e outros países, além do Brasil. Rios voadores, um subtítulo. Os rios voadores são cursos de água atmosféricos, né? Formados por massa de ar carregadas de vapor de água e são propelidos pelos ventos. A umidade que vem do Oceano Atlântico encontra a barreira natural formada pela Cordilheira dos Andes e desce para a região mais central da América do Sul. Alguns pesquisadores acreditam que esse fluxo depende da cobertura vegetal do Cerrado para que ocorram as ondas sucessivas de precipitação e evapotranspiração. A Amazônia tem papel importante, mostrando que todos os biomas cumprem um papel no equilíbrio ambiental como um todo. A rápida conversão do Cerrado em pastagens e lavouras e outras monoculturas colocam em risco toda a biodiversidade deste bioma. Outra consequência do desmatamento é a liberação de todo o carbono que é armazenado na vegetação do bioma, e com isso se agravam os efeitos do aquecimento global. Por sua importância estratégica, o Cerrado precisa ser considerado patrimônio nacional, por meio da aprovação da proposta de emenda constitucional PEC 504, defendida pela Campanha Nacional de Defesa do Cerrado. Esse texto aqui, ele é um texto, depois eu, no final eu vou dar a data para vocês. A importância estratégica do Cerrado para a conservação dos recursos hídricos afeta a todos, populações urbanas e rurais do Brasil inteiro e diferentes países da América do Sul. Mas não podemos nos esquecer daqueles que historicamente vivem no bioma e lutam para salvaguardá-lo: os povos do Cerrado. Eu diria também as espécies do Cerrado. Os modos de vida desses povos e comunidades tradicionais, indígenas, quilombolas, quebradeiras e coco-babaçu, vazanteiros, jeraizeiros e muitos outros devem ser respeitados e o seu direito ao acesso à terra e à água pode ser efetivado. Estes povos, que são diariamente expulsos pelos grandes projetos do agronegócio, são os verdadeiros guardiões do Cerrado e da água que consumimos, e eu diria também na quebrada, né, como consequência
das espécies, tá? Esse texto aqui, ele é um texto de campanhadocerrado.org.br, é um texto de 2018, então aquele projeto ali foi possivelmente aprovado. Ele foi escrito por Bianca Pio na Campanha Nacional em Defesa do Cerrado. Por que que eu estou lendo isso? Exatamente pelos problemas que nós estamos tendo nesse momento com relação à questão do Cerrado, a questão das queimadas, algumas criminosas, e espero que você passe esse vídeo para frente, porque o texto dele é atemporal, independente dele ser uma campanha, tendo sido feita em 2018, ele está na ordem do dia. Nós devemos proteger, cobrar dos governantes, nossos representantes, a proteção dos biomas brasileiros, principalmente do Cerrado, porque ele atinge vastas áreas. A sua preservação nos mantém aqui, assim como todas as espécies. Muito obrigado e até o próximo programa, pontuando com algum texto que nós acharmos muito interessante. Até lá. Tchau.